Reportem-se a seus postos imediatamente. Isso não é um exercício. Estamos sob ataque. O cetro do Loki deve estar aqui. Strucker não montaria essa defesa sem ele. Aqui é Maria Hill para todos os Vingadores. Avancem para a Fortaleza. Confirmado, Strucker está lá dentro. Detenham os Vingadores! Segue-os! Queria ajudar, mas esse não é exatamente um cenário corriqueiro. Obrigada por sua cooperação. Thank you.
que perdemos o elemento surpresa. Alguém dá um jeito naquele bunker. Obrigada. Rápido! Agora! Gente, para. Vamos conversar e resolver isso. Foi um bom papo. Vendo a fonte de energia do escudo? Precisa de ajuda com isso? Ah, não que eu esteja lhe julgando. Não permita a passagem dele! Temos que proteger a fortaleza! É mais fácil do que parece.
Pare a torreta! Destruam todos! Essas torretas não vão dar trégua. Melhor usar a vala para atravessar. Pela Hidra! Sabemos que o Strucker não se preocupa com baixas civis. Envie a Legião de Ferro. Este quadrante não é seguro. Por favor, afaste-se. Viemos aqui para ajudar. Por favor, afaste-se. Viemos aqui para ajudar. Quem deu ordem para atacar? É Strucker. São os Vingadores. Eles devem estar atrás do cetro. Nós não cederemos. Os americanos mandaram esse circo de horrores para nos testar. Devolveremos em sacos. Sem rendição! Sem rendição! Eu vou me render. Se dermos as armas aos Vingadores, talvez não notem o que estamos... Mas os gêmeos? Não estão prontos para assumir. Não, não. Quero dizer, os gêmeos. Por essa você não esperava. Clint! O aprimorado. Ele é um burrão. O Clint está muito ferido, pessoal. Temos que recuar. Posso levar o Barton para o jato. Quanto antes partirmos, melhor. Você e Stark, o cetro. Entendido. Estou me aproximando. Ponte a machada, pessoal. Stark, na escuta. Detectamos muitas ameaças voadoras sobre a fortaleza. Temos que eliminá-las para o Capitão Rogers achar uma forma de entrar. Basta!
grandes afundes. Fiz o que precisava ser feito. Modo sentinela. Pessoal, peguei o Strucker. É, eu peguei algo maior. Estou vendo o prêmio. Você vai mesmo deixar eles levarem? O Tesseract despertou. Está num pequeno mundo. Um mundo humano. Eles poderiam controlar seu poder. Mas nosso aliado o conhece como eles nunca conhecerão. Ele está pronto para liderar. E nossa força, nossos Chitauri.
conseguirão. O mundo será dele. O universo será seu. Quanto aos humanos, só lhes resta queimar. Alerta, doutor. A ordem de evacuação foi confirmada. Sinal do Coulson, senhor. Diretor Fiore, agente Hill, são vocês? Podem me dar uma ajudazinha aqui? Fiquei trancado na hora da evacuação. Que droga, Coulson. Desculpe, senhor, temos trabalho a fazer.